É isso aí, mais uma pintura finalizada, eu Cid Grafite ETS, estamos aqui pelo Arte Viva. Obrigado por acompanhar nosso vídeo e o modelo de hoje é o Carlos Duarte. Hoje sua primeira pintura de teste, tá gostando desse teste? Eu tô adorando esse teste, pintura minha cara, tudo a ver comigo. Tá certo, Carlos hoje estreante na pintura corporal aqui no Arte Viva, então estamos aí pra mostrar pra você conteúdos assim. Tá querendo fazer uma campanha pra sua loja, seu estabelecimento comercial, tem uma loja no shopping, quer nos contratar pra levar um modelo vivo dessa maneira? Então, só entrar em contato. Só lembrando que hoje quem esteve conosco fazendo as fotos, belíssimas, não é verdade? Fotógrafo maravilhoso. Paulo Pereira conosco hoje, agradecer ele aí. O Instagram dele tá aqui na descrição do vídeo. Também tem aí a página do Paulo Pereira, se você quiser chamar ele para fazer algumas fotos boas, eu recomendo. Recomendamos? Com toda certeza. Então é isso aí. Só lembrando também que o Carlos Duarte, nosso modelo, tem o Instagram dele aqui. E também o Facebook dele, você vai ver aí, se você precisar solicitar, não é verdade? E se você quiser nos chamar para alguma campanha, como já falei, só entrar em contato. Também tem aqui a minha rede social e o telefone para contato. Então, tamo junto. Desde já a gente quer agradecer, ficando por aqui. Arte Viva, estamos juntos. É nóis! Uhum.